Bom, eu sou o Franklin, eu sou formado em piano erudito, né? Seria o piano clássico hoje, com pós em composição e arranjo. Grande parte da minha carreira foi na parte do piano mesmo, piano clássico, onde eu estudei como intérprete de obras clássicas, de compositores como Chopin, Beethoven e vertentes desse estilo. Tanto que muito da minha música e da forma como eu componho vem um pedaço do clássico, um pedaço do contemporâneo. E nesse meio tempo, enquanto eu estava fazendo todo esse processo de regência e trabalhando com orquestras, Renan me chamou pra gente fazer alguns espetáculos juntos, e na época ele estava começando ainda o Corpo Molde, né? E todo esse processo do Sagatiba, Bambaquerê Ausência, eu participei de muitos deles. O Bambaquerê acho que foi o mais diferente, assim, né? Porque afinal ele é um público diferente também, né? A ideia do espetáculo. E eu lembro que quando a gente começou a trabalhar nele foi uma coisa bem diferente mesmo, assim, do que eu estava acostumado a fazer. Foram um trabalho mais percussivo, um trabalho mais voltado para produzir para o público uma história contínua de começo, meio e fim, onde a gente está vendo ali, né, o processo da infância, né, se dividindo e andando para frente. Quando você escuta a música do Babaquerê, você encontra muitas falhas. E na real, isso é muito proposital, né, porque no processo de construção de um indivíduo, de uma criança, do começo ao fim, nunca é perfeito, sempre vai ter muitas falhas, sempre vai ter momentos onde você vai encontrar essas falhas, você vai ver nitidamente isso acontecendo. E nitidamente você vê isso nas músicas do Babaquerê, falhas propositais que mostram, né, essa transformação, essa vivência, essa mudança. Então acho que musicalmente teve muito a acrescentar para mim também, ao longo dessa jornada do Babaquerê, né?